Really? Because I was under the impression that Karen was my job. Karen is no less of a child than Harvey. You can get someone killed. Maybe, but not today. Yeah, you can't do it. Já morri, velho. Como assim? Eu tô postando, tô carregando o vídeo aqui e já tô morto. Oi? Não tem como colocar, meu. É servidor privado. É servidor. Não tem como colocar o link, mano. Porque é servidor aleatório, tá ligado? Não tem como. Vai no meu perfil aí, galera. Quick Gen entra. Cabe mais gente ainda. Galera, daqui a pouco shorts, tá? Imperdível shorts. Shorts imperdível. O título do shorts é Meu presente é... Três pontinhos, Roblox. É daqui a pouco, hein, galerinha? Daqui a pouco. Cara, te derrubou. O cara tá me matando, mano. Novo shorts. Meu presente é... O que, que será que eu vou ganhar de presente, hein? Na historinha, hein? E aí, Lari, tudo bem? Como você tá? Antiga mod, né? Lari, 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 é. Depois joga Mulder, vamos, depois a gente joga Mulder. Let's go. O Charlotte, infelizmente, não vem mais para as lives, ele sumiu.
Mas qual mother que é? Qual que é mother que é? Qual mother é, mano? Can't you just keep it a secret? I'm fine with whatever. I just don't want anybody else to know. Mother Mysterio 2. Ah, tá. É um MM2, né? Vambora, vambora, vambora! Epa! Puxa, mano, quer de novo! Entra lá como fala! Sim, corrida maluca daqui a pouco! Pensa não! Vai ter corrida maluca, tem dois jogos hoje! Corrida de mistério, corrida maluca. Morri. 2 minutos, galera, pra me postar, hein? 2 minutos. É verdade, é 3. Vou enviar o... Vou pegar esse cara lá embaixo. Eita, mano. Vou jogar... Ai, cai lá embaixo. Ah, caiu. Eita, mano. O cara, o Rakuda ali. E aí, irmão, seja bem-vindo. O quê? O que foi isso, velho? Ô, louco, meu, pra onde eu fui? Ah, mano, sacanagem, velho. Me tiraram lá do bagulho. Também eu vou fazer o sorteio agora.